Fala aí, pessoal, legal? Aí, ó, substituição da balança superior, tá? Vê que o coxinho aqui, ó, tá meio que aberto aqui, ó. Bom dia. Tá vendo? Com desgaste. Tanto de um lado do outro também, tá? Deixa eu fazer a troca por essa balança aí, tá? Balança novinha. Balança novinha. E a range é a mesma, só que a gente trocou uma do lado de lá. Agora a gente vai trocar do lado de cá. Beleza? Vamos lá.